Cristiane comer a canjica que minha comadre deixou pra mim, que deve estar uma delícia. Espera um pouquinho só, Terezinha. Tem uma coisa mais importante aqui pra você me ajudar. Faz favor, me diz uma coisa. Você acha que eu pareço mais assim com o Bruno Galhaço ou com o Léo Santana? Você quer que eu seja sincera? Não muito, porque deixa eu te explicar qual é a fita. Eu coloquei minha foto aqui no aplicativo, mas não tá tendo saída, entendeu? Então eu tô precisando achar assim a foto de alguém que seja parecido comigo, só que mais fotogênico, tá ligado? Sério, isso daí é falsidade mamalógica. É o quê? Falsidade mamalógica. Caô, mentira, conversa fiada, Sônia. É a mesma coisa que eu marcar o encontro com o Lázaro Ramos, Léo Santana. Chego lá, tá você. O que, que eu vou fazer? Arrancar teu intestino pra ver se você fica parecido com ele. Dá licença, hein, Terezinha. Se não ajuda, também não atrapalha, mano. Eu vou mudar a foto aqui, tá ligado? Porque hoje minha pipa vai voar, mano. Vai. Não vem embaçar, não, tá ligado? Bota a pipa pra voar. Fala um monte na minha cabeça, mano. É ridículo, eu vou passar pra outra pessoa. Eu vou comer com a... Olá, Teresita! Já sei que eu estou lindo com essa roupa de festa junina. Pero não sei mais se eu quero ir na festa porque já estou muito triste. Não insista! Não insista, Teresita! Não sei se eu vou, não sei se eu quero ir, não sei. Não vai fazer falta nenhuma. É bom que me sobra mais canjica. Insensível! Não vai me perguntar porque já estou triste? Eu já sei qual é o nome desse seu sofrimento. Ferdinanda, Ramir, Beyoncé, Latuxa, de La Pompa, da carne de sei lá do quê. Não acertei? Tem razão, tem razão. Foi o Maricón, mandou nudes pro professor de crossfit. E já vi com esses olhos que até rádio comer. Pra você ver que eu sou boazinha, pra você ver que o meu coração é bom, eu vou te dar um bocadinho, vou te dar uma garfada da canjica pra adoçar teu coração. Mas só uma garfadinha só. Pra ver que eu sou boa. Quero. O teu coração fica doce. Foi você! Foi você, cubana olhuda, que comeu a canjica que tava aqui, o olho grande dos infernos. Eu não comi nada! Não comi nada, não comi ninguém. Não tem nada aqui dentro. Deixa eu ver. Tem papelzinho. Peraí. É um bilhete? É um bilhete. Peraí, já vou ler o bilhete. Tá. Mi coração, aceite meu perdão para reparar minha vacilação. Te dou uma missão. Ao final do seu caminhar, um tesouro vais encontrar. E quando um sorriso abrires, vamos reatar. Ai, que cafona! Que cafona, não! Ai, coisa mais linda! Eu tenho certeza que foi Reginel que escreveu pra mim. Que coisa linda, que coisa romântica. Não, Teresita! Teresita, foi o Maricón que escreveu pra mim porque ele não tem coragem de me pedir perdão cara a cara. Ele não tem coragem. Que fofo, que fofo! Não foi, eu talarica! Querendo roubar bilhete dos outros. O Reginel que escreveu pra mim. Pra mim! Pra mim! Pra mim! Pra mim! Chega perto de mim pra ver como arranca esse teu bigode. Pra mim! Eu sei que é pra mim. Eu sei que minha Maricona escreveu esse bilhete só pra me pedir perdão. Sabia? Ele me ama! Ele me ama! Beijoça! Tá ridícula? Coisa linda esse bilhete. Eu tenho certeza que foi Reginel, essa é cor de carteiro. Ah, Terezinha, meu amor! Nossa, tava com uma vontade de catrancar, de falar com você, meu amor. A Reginel tava tão nervosa, tava tão emocionada. Tava doida pra te ver. Solamente uma vez.